E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo e eu quero mostrar como você aumentar ou diminuir o zoom da tela do seu aparelho. Olha só, aqui, galera, ele está no padrão, o normal que vem de fábrica. Como vocês podem ver, tá tudo aqui, né, em minúsculo, né, aqui as letras e tudo mais, ó, tudo aqui está no padrão, pessoal, bem pequeno mesmo, né? Aqui as coisas que eu estou mexendo, ó, vocês podem ver as letras, tudo bem pequenininho, certo? Caso você queira aumentar o zoom, né, aumentar aqui as letras, né, e tudo mais, vou mostrar para vocês como fazer isso. Aqui em cima, ó, eu desço aqui o tanto que tá mostrando aqui, porque tá num zoom bem pequeno, né? Então vamos mostrar como aumentar o zoom da tela. Para fazer isso, pessoal, basta você vir aqui no app de configurações, você vai clicar, entrando nas configurações, você vai descer e vem aqui na opção visor. Você dá um clique nessa nova tela que aparece, você desce e temos aqui a opção zoom da tela. Você dá um clique nessa opção e aqui, galera, ele mostra, né, o zoom. Eu diminuindo aqui, clicando em diminuir, ele vai diminuir o zoom. E aqui eu clicando no mais, ele vai aumentar o zoom da tela, certo? Aqui o exemplo, como vocês podem ver, ó, eu vou aumentar aqui, vou clicar nesse mais, ele aumentou um pouco, né? Lá em cima, ele tá até mostrando o exemplo. E como vocês viram aqui, meio que expandiu um pouco a tela, né? Aqui ficou maior as letras, né? A fonte aqui, tudo do dispositivo. Vou aumentar mais um pouco. Olha só o tamanho que ficou, pessoal. Tá bem maior aqui, certo? Eu vou até baixar essa abazinha aqui em cima, ó, para vocês verem que antes estava ficando aqui bem umas três fileiras de ícones, né? Agora só fica duas porque ele aumentou, né? Ficou bem maior as letras, né? A fonte ali e tudo mais. Voltando aqui, pessoal, até as notificações ficou tudo bem mais maior, melhor também enxergar. Voltando aqui, ó, vocês podem ver, ficou bem maior também aqui nessa parte, ó. Vocês verem aqui, ó, certo? As fontes, ó, as letras, né? Ficou bem maior. E tudo, pessoal, ficou dessa forma, né? Ele deu um zoom para ficar melhor a tela de você enxergar. Para quem tem dificuldade de enxergar, pessoal, isso aqui é show, certo? Ó, ele até já alterou, como vocês viram aí, né? Olha só o tamanho aqui, pessoal. Ficou bem maior, né? Aqui, poucas informações já preenche a tela do dispositivo, né? Porque tá bem maior aqui as informações, as letras, né? Ficou tudo, tipo, numa fonte bem maior para a pessoa, né, visualizar cada vez melhor, certo? Ó, ficou tudo bem, né? Eu dei um zoom na tela. E aqui, galera, também para você que estava com esse zoom na tela e estava achando tudo grande, quer diminuir, na mesma opção lá em zoom, você pode colocar aqui no meio, né? Diminuir aqui, certo? Colocar no meio, que ele volta ao zoom normal da tela, certo? Ó, ele volta ao normal e ali você aumenta e diminui o zoom da tela dispositivo. Vou colocar até maior, que fica melhor de vocês enxergarem aí no vídeo, ó, né? Para o pai e para a mãe, pessoal, isso aqui é uma mão na roda, certo? Muito bom mesmo. Fica até melhor de enxergar as coisas aqui no aparelho. Então, para você que tem um pai e uma mãe que vai dar o celular, isso aqui eu recomendo demais. Então, esse é o vídeo de hoje, pessoal. Tchau, tchau.